para lá. A patrimonialização e o arquivo enquanto patrimônio, um olhar antropológico. A discussão em torno do campo do patrimonial assume na sociedade pós-moderna uma dinâmica que implica modificações substanciais em sua conceitualização. Marta Anico, 2005, relata que a problemática da pós-modernização da cultura, enfatizando os desdobramentos que esta tem nas políticas patrimoniais. Para a autora, a sobrevivência de instituições patrimoniais da contemporaneidade exige articulações entre objetivos propostos, a necessidade e demandas dos destinatários, ou seja, cada vez mais narrativa e as circunstâncias locais que conduzem uma reconceitualização da função social do patrimônio. Ao olharmos para a política patrimonial contemporânea brasileira, caracterizadas peculiaridades desta pós-modernização da cultura são facilmente identificadas. Entre elas, destaca-se a própria tensão entre conseguir representar de forma isonômica as várias manifestações culturais de um povo tão heterogêneo e enquadrá-las em um instrumento que consiga dar contas das narrativas. De fato, o alargamento do campo patrimonial e da frenética busca do patrimônio dialoga com os temas caros à sociedade pós-moderna, como os direitos humanos e a identidade, a memória, a nação e a região, que confluem em ordenamento jurídico do Estado em forma das políticas públicas. A intangibilidade do patrimônio imaterial e a sua vontade de dar voz aos grupos sociais que formam a pormenorizadas, eu vejo. Na sua representação dentro de um cenário brasileiro pautado por uma política patrimonial cai na perca. Isso é uma de algumas problemáticas apontadas por autores e estudiosos do patrimônio brasileiro. Segundo a antropóloga Mônica B. Rothman, foram os antropólogos brasileiros que plantaram o reconhecimento de caráter construtivo do patrimônio que reclamaram por uma adaptação de sua definição. Essa ampliação do alargamento do olhar do patrimônio de novas conotações, de certa forma, ensejou um novo olhar para o Estado brasileiro para esse campo. No entanto, algumas inquietações ainda são evidentes. Neste trabalho, pretendo focar no olhar para o patrimônio arquivístico brasileiro, como ele se constitui. Será que essa constituição abarca expressões diversificadas da cultura, permitindo o reconhecimento de grupos sociais pormenorizados? A reflexão busca a problemática por uma ideia de patrimônio arquivístico no que tange a uma valorização de diferentes critérios de temporalidade associados de bens e práticas imersos no processo de patrimonialização. Ou seja, trata-se de um processo de atualizar o patrimônio arquivístico para que ele contemple não somente os bens produzidos no passado, mas também para a cultura que possui no lugar da sua atualidade. O patrimônio arquivístico é o entretenimento do patrimônio, é o entendimento do patrimônio que o arquivista do Brasil começou sobre a ideia de um escrito da história para o país ainda do século XIX, sobre o auspício do Instituto Histórico Geográfico Brasileiro, o IHGB. Foram dados os primeiros passos para identificar e dar importância aos documentos que seriam fontes de escrever a história da nação no século XX, ainda sobre uma conotação de valor histórico do Decreto de Lei nº 25, de 30 de novembro de 1937, que organiza a proteção do patrimônio histórico, mesmo não citado por palavras de arquivos.
e coloca em evidência a ligação de bens que sejam relevantes para a história do Brasil. E nesse sentido, é possível fazer uma leitura de que os documentos arquivísticos classificados como autor do histórico estariam protegidos por uma determinação jurídica, como a proclamação da Constituição de 1988. O ponto de vista do ordenamento jurídico brasileiro que se alarga em relação ao patrimônio nacional e ao patrimônio histórico-artístico que passa a ter uma significância cultural. Constituir patrimônio cultural brasileiro os bens de natureza material e imaterial, tomando individualmente ou um conjunto de portadores de referência à identidade, à ação, à memória dos diferentes grupos formadores da sociedade brasileira, nos quais se incluem as obras, objetos, documentos, edificações e demais espaços destinados a manifestações artísticas culturais. Ainda nesse contexto, o princípio do patrimônio arquivístico continua amarrado na concepção da história e, portanto, ligado a uma discussão sobre o valor histórico de um dado ou de um bem. Acerca disso, a perspectiva do Arquivo Nacional Brasileiro de 2005, página 130, que define o patrimônio arquivístico a partir de um conceito proveniente da própria arqueologia como um conjunto de arquivos de valor permanente público e privado existentes no âmbito de uma nação, de um estado ou município, reafirmando assim a leitura que está intimamente ligada à concepção materialista de valor de um documento preservado por um arquivo permanente que sobre o jugo da história. Ora, essa compreensão do patrimônio arquivístico enumera as problemáticas analisadas pelo subjetivismo, que está implícito dizer que todo documento e arquivo é permanente histórico, sendo que, de fato, o patrimônio da nação é colocado sob uma proteção constitucional. E, neste ponto, é preciso observar que, apesar dos documentos de arquivo serem preservados com intuito histórico e memorial, convive com esses conceitos de arquivo permanente no intuito de informar. Lopes, 1996, página 32, relata como acervo composto de informações orgânicas originais contidas em documentos registrados em suporte convencional ou em suportes que permitem a gravação eletrônica mensurável pela sua ordem binária e produzidos e recebidos por pessoas físicas ou jurídicas decorrentes do desenvolvimento de suas atividades, sejam elas de caráter administrativo, técnico e científico, independentemente de suas idades e valores intrínsecos. A premissa aponta por esse autor, que foca na questão da informação em documentos arquivísticos, destrói o conceito tradicional do documento de arquivo. Objetivos de fundamental da arqueologia. É percebido então que essa ideia relacionada à questão de patrimônio se torna ainda mais complicada de se entender e gera inúmeros questionamentos e dúvidas sobre o que de fato é patrimônio arquivístico, pois teríamos que o patrimônio arquivístico é a informação vinculada ao seu suporte, mantendo seu caráter orgânico, ou a informação independente do seu suporte, trazendo nesse sentido a interpretação funcional em existência para esse patrimônio. Essa questão são perfeitamente descabíveis se pensarmos que temos uma preservação, que é um dos objetivos do arquivo permanente, diretamente ligado à questão do patrimônio histórico. Mas acima disso, se avaliarmos ou tentarmos separar a relação orgânica das informações de seus documentos, isso levará à discussão para detalhes que implicarão na premissa de Helge de atribuir valores a esses patrimônios, pensando como Helge, não esquecendo da função positiva e objetiva do documento de arquivo, dos valores do patrimônio arquivístico que estariam postos pelo indivíduo ou indivíduos, que dão a significação a esses documentos. Nesse sentido, trabalhamos com valores e rememorização, segundo Helge, são três: o histórico, a rememorização intencional e a de antiguidade. Do ponto de vista antropológico, poderíamos pensar que o patrimônio arquivístico, como a fonte de ajuda para o antropólogo a entender as dimensões textuais e simbólicas existentes nos arquivos e aos seus significados como lugar, de um lugar de encontro e de dominação, muitas vezes entre as culturas dos saberes, entre, de um lado, um artefato documental de arcabuços institucionais,
É o próprio antropólogo, mas por um lado, poderíamos pensar que o patrimônio arquivístico como objetivo de antropologia para Silveira Filho atende como antropologia o objeto documental, para que a proposta da metodológica estaríamos buscando situá-lo além de uma visão reducionista do objeto museal, desvinculando o vivido. Interessante pensar que o patrimônio arquivístico dessa maneira, porque de certa forma estaríamos assim refletindo o processo de atualizar para abarcá-lo. Não somente para os produtos do passado, mas também para expressões da cultura que tem um lugar de atualidade. Porém, pode-se assinalar uma heurística problemática se admitirmos que todos os grupos sociais produzem arquivos de forma burocrática, como o caso dos indígenas brasileiros e as comunidades quilombolas, inserindo uma cultura baseada na oralidade, que mesmo quando os produzem, o fazem necessidade de outrem. Entretanto, ainda existiram patrimônios arquivísticos desses grupos, que guarda preservar para outros a presença aurática de objetos enquanto ícone, ou mesmo com a expressão de desejo de estabelecer vias de comunicação. Esse embaralhado de complexo sistema burocrático de comunicação do Estado que desenvolve seus cidadãos e serve para o discurso do patrimônio arquivístico. Por que arquivamos nossa vida? Para responder uma injunção social, temos assim que manter as nossas vidas bem organizadas, preto e branco, sem mentir, sem pular páginas, sem deixar lacunas. O anormal é o sem papéis. O indivíduo perigoso é o homem que encapa o seu controle gráfico. Temos então o objeto do patrimônio arquivístico. Responde ao mesmo também e pergunto, no contínuo exercício do indivíduo que estaríamos sempre registrando, impregnados em papéis, em imagens ou sons de sua representação. Mesmo quando não fazem os processos de alteridade, fazem a outro fazê-lo. E essa inquietação que para o objeto prepúcio da antropologia, o patrimônio arquivístico sobre o antropólogo, revela que além das caracterizações de fonte, porque em seu lugar de injunção social, transforma o objeto de onde o olhar antropológico deve ater não somente as informações que os arquivos possuem, mas sua dinâmica social, considerando a sua circularidade e a alma nas coisas, junto de formas sociais que engrenam e dinamizam. Da representação às memórias. Segundo Chartier, o conceito de representação está ligado de modo com os diferentes lugares e momentos de uma determinada realidade social e é construída, pensada e dada a ler. Relacionando a essas premissas, como o patrimônio arquivístico brasileiro, teremos duas diferentes realidades. A primeira seria que está sendo tratado no Brasil como patrimônio arquivístico, e a segunda estaria a entender como o ordenamento jurídico do Estado brasileiro, que trata esse patrimônio sob de maneira da realidade em termos de definição feitas pelos arquivistas em relação aos chamados arquivos permanentes, que estabelece com um conjunto de documentos preservados e um caráter definitivo em junção do valor. Nessa definição, quando se conjuga o conjunto de documentos do patrimônio que arquivista, duas proposições precisam ser realizadas. A primeira diz respeito ao processo da construção dessa conjugação e a justificativa do sentido patrimonial e testemunhal assegurados por instrumentos e objetivos que buscam a sensibilidade inerente ao patrimônio. A segunda é o cuidado ao tratar o patrimônio arquivístico de forma a evitar a visão ingênua do assunto. Diz na definição que, considerando o patrimônio inisto, inclui
arquivos e resultados de disputa muitas vezes conflituosas. Outra seja a discussão sobre o patrimônio que está inserido no campo histórico do poder socialmente configurado, e deste modo o valor de rememorização intrínseco ao patrimônio arquivístico estaria estritamente ligado ao campo de disputas da memória tão reconhecido na sociedade moderna. As sociedades modernas complexas, heterogêneas como a brasileira, caracterizam-se pela coexistência mais ou menos harmoniosa ou conflituosa de diferentes entidades sociais, tradicionais, culturais e visões do mundo. Portanto, é notório que a visualização de um Estado-nação destes moldes pensa-se a estabelecer uma ponte que ligue as diferentes representações culturais e a ponte é constituída pela memória. Sem a memória, não há identidade. Sem identidade, não há nação. O IHGB, como dito anteriormente, foi o autor encarregado inicialmente pelo Estado brasileiro para dar o primeiro passo para decidir que a preservação, que o que é preservar e o que não preservar, no que recebe no documento arquivístico. Nesse campo de disputa de memória, percebe-se que o preservador do patrimônio histórico e dá sentido à identidade nacional. Ora, o resultado da seleção do patrimônio arquivístico está nos pressupostos da construção de uma realidade brasileira, dada a ser legítima para as elites, portanto ao acesso para uma cultura tradicional, de grupos marginais nas relações culturais, dominante muitas vezes das problematizando o Brasil. O Brasil é distorcida a visão do índio e do negro dos arquivos. O esquecimento ou visão do outro registrado nos arquivos sobre as etnias implica indagações sobre a representatividade do patrimônio arquivístico brasileiro. Por outro lado, o sentido do patrimônio arquivístico como algo tombado de valor histórico continua tendo seu delicado valor simbólico do Estado brasileiro, desdobrando-se numa segunda realidade do patrimônio arquivístico na criação de um regime jurídico de proteção para esse patrimônio. O ordenamento jurídico para o patrimônio arquivístico brasileiro se pauta em duas prerrogativas. São válidas tanto no âmbito privado como no âmbito da esfera pública. No âmbito estatal, está organizado em comissões de avaliações de documento, que é a instância máxima dentro de organizações governamentais que dirige a avaliação das quais os documentos são permanentes, ou seja, documentos são patrimônios históricos, baseando-se em critérios objetivos e positivos nessas comissões de avaliação, que busca alcançar a relevância dos conjuntos documentais no valor histórico. No âmbito privado, essa lógica não se altera, mas se restringe enfaticamente tanto no que se diz respeito a um procedimento burocrático, quanto no que se diz no respeito à sua natureza jurídica do direito privado. E é claro que nesse último ponto, relacionado ao liberalismo econômico, que reforça a ideia do mercado, da relevância de conjuntos documentais e seu valor histórico, adentrará para o campo de efervescência do feticismo e do sensacionalismo das palavras-chave. Resgate, recuperação, preservação da memória, pressupondo a essência do frágil necessidade de cuidados especiais. A memória, em suas diversas dimensões, se torna-se um quadro problemático do procedimento de avaliação documental dos arquivos privados, pois o subjetivismo de seus desdobramentos no campo das disputas do poder não conseguem uma simetria satisfatória no âmbito do ordenamento jurídico, observando a Lei 8.159 de 1991, que dispõe sobre a Política Nacional de Arquivos de Documentos Privados e da outras providências. Consideram-se arquivos privados o conjunto de documentos e produtos recebidos por pessoas físicas e jurídicas em decorrência de suas atividades. Os arquivos privados podem ser identificados ao poder público como interessante
como interesse público ou social, desde que seja considerado como conjunto de fontes relevantes para a história e para o desenvolvimento científico nacional. Artigo 13. Os arquivos privados identificados como interesse público e social não poderão ser alineados com dispersão ou perca de unidades documental, nem transferido para o exterior. Parágrafo único. Na alineação desses arquivos, o poder público exercerá preferência de aquisição. Artigo 14. O acesso aos documentos de arquivos privados identificados como interesse público e social poderá ser franqueado mediante autorização do seu proprietário ou possuidor. Os arquivos privados identificados com interesse público e social poderão ser depositados a título de revogável ou dados à instituição de arquivística pública. Os registros civis de arquivos e entidades religiosas produzidos anteriormente ao registro do Código Civil ficam identificados como interesse público social. Ora, no campo de disputas das memórias, como considerar um conjunto de arquivo privado de interesse público? Quem é lembrado e quem será esquecido? Estariam os arquivos, os grupos marginalizados representados nessa avaliação? Ou estaria sendo pensada uma história de grandes feitos políticos? É sobre essa problematização das noções do patrimônio, memória e tradição que intrigam constantemente nos arquivos. Mesmo com o alargamento dos conceitos do patrimônio, a tensão que sobrevive quanto ao assunto e às políticas públicas. Patrimonialização. Políticas essas marcadas pelas fronteiras do poder passíveis de manipulações por interesses públicos de grupo, pois lidam com o processo de memória coletiva e que por excelência seletiva, e essas dimensões meabilidade da memória que demonstram o interesse do patrimônio, é o mesmo que a atividade que consiste e assegura a presença do passado e no presente. Dessa forma, a memória contida do patrimônio arquivístico está para dar um sentido ao presente do grupo ou indivíduo, sentido que deve ser continuamente constituído, uma vez que a memória não é estática, pois encontra-se na base da formação, a negociação entre lembranças do sujeito ou grupos, a de outros grupos ou sujeitos. Em outras palavras, a razão patrimonial se vê constatada pela concorrência das memórias. A temática busca expressões de patrimônio arquivísticos que valorizam os diferentes critérios de cultura, assumida nessa perspectiva que resume-se em debate e construção de uma memória, construção social, o patrimônio arquivístico enquadrando o detentor de uma ressonância produzida para a interação entre o espectador e os objetos. Pode suscitar uma evocação de elementos culturais objetivos em que o espectador foi socializado. Atualmente imaginário da capacidade de evocar memórias que tocam a sensibilidade do coletivo. O patrimônio arquivístico, no período da ditadura, começou a ser visitado nessas dimensões como objeto de coordenado pelo Arquivo Nacional chamado de Memórias Reveladas. É preciso entender que os documentos existentes de arquivos são memória dita, sua aura de capacidade de resiliência que transmite imagens que possibilitam uma construção social do passado. E é evidente conservar que catroga recordações que alimentam a epistemologia ingênua que tende a confundir a representação do real passado e deixa com a real recordação que tenta distinguir a imaginação do mesmo, admitindo que ambas evocam, de certa forma, o objeto ausente. E essas evocações de recordação pretendem sempre legitimar o real narrador do tempo do passado, por sua vez, que garante a fidelidade do narrador. O propósito dito se condiciona na evocação qualitativa seletiva apaixonada do que já não existe.
Porém, como a recordação tende a ser esquecida, o esquecimento da memória está sempre ameaçada a amnésia permanente do direito da postagem, da recordação que tem para pagar o esquecimento. E dessa forma, a memória só poderia desempenhar uma função social por meio de liturgias próprias centradas para o reavivamento. Só em traços vestígios dos pretéritos são capazes de provocar. Isso explica a memória coletiva, e não existem suportes de memória ritualística compartilhados como tais como arquivos. Parece que afinal da premissa apontada pelo antropólogo Joel Cadu estaria correto. O patrimônio místico se inclui em todas as suas modalidades o instrumento ideológico da memória. Este aspecto sublinha e dificulta ao delimitar, ao mesmo tempo que Arago conceitou o patrimônio arquivístico enquanto testemunho de memórias, ponte para o passado. Por esse campo se encontra-se numa esfera de razão que busca um trabalho especializado enquadrado nas memórias em diversos grupos sociais que vem apresentando o patrimônio arquivístico. Estudiosos do patrimônio que interrogam sobre a problemática da representatividade cultural de uma política patrimonial, se verem filhos, aponta para o caminho de um lugar à mediação, ou seja, um diálogo que seja valorizada, chamada a atenção aos limites da política patrimonial, no que se refere do turismo, mercado, economia e adverte. O acesso a esse patrimônio possibilita o passado a transcender inteiramente do trabalho consistente na construção do presente, mas por parte do acaso. Se por um lado construímos intencionalmente o passado e por sua vez incontrolavelmente se insinua a nossa inteira irreveria em as práticas de representação desse modo, trabalhando na construção da identidade das memórias coletivas, não é evidente que condenando o sucesso e por acaso de todos e complexos das redes das indústrias turísticas, não teria ido para comemorar, uma vez que seus empreendimentos desempenham grande parte do sucesso daquela iniciativa, talvez seja dos limites de sensíveis instáveis do trabalho social, da política, da construção do patrimônio cultural, também nas suas incontornáveis e ambíguas relações de mercado. É, de uma forma ou outra, a problemática do desafio leva antropólogos a enverdar para outros estudos do patrimônio da integração. A indagação pode procurar resposta para entender a sua política patrimonial, beneficiar o grupo diante a definidade dos detalhes do alargamento metodológico e epistemológico do conceito do patrimônio, no qual entrelaçando debates sobre os próprios conceitos da cultura, do olhar antropológico, ainda que deve recair diante o campo preocupado que dá a simetria da ciência e da administração, entre objetivo e objeto, entre popular e erudito, acima de tudo, é igual e desigual numa nação de singularidade heterogênea. Nesse sentido, a compreensão do patrimônio arquivístico enquanto o processo que atualiza e embarca não somente bens produzidos do passado, mas expressões da cultura que tem em seu lugar a de atualidade. Desdobrando-se o entendimento do patrimônio, não é mais representativo por uma identidade coletiva de um conjunto ou corpo social em sua totalidade, ou selecionado destacado que recordam a ele passíveis de ser presente e recuperado, inventado e recriado e interpretado. Assim, diz num processo de atualização da memória, não é mais o que era. O ponto de neofrágio, o arquivo enquanto conjunto documental resultante de atividades de entidades públicas ou privadas avaliando, identificar, selecionando o tombamento com o patrimônio histórico, uma expressão cultural de uma nação, um patrimônio enquanto enquadrado no arquivo, um espelho de outro, constituído pela alteridade, pelas fronteiras do poder.